promovendo o número legal, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a nossa sessão para o julgamento dos processos cujos advogados se inscreveram para sustentação oral. Pela relação, eu destaco aqui o 131 da minha relatoria, onde se encontra o doutor Fábio Ferrucci de Paiva, se encontra presente? O Fábio não se encontra. Apenas anoto que estou dando provimento parcial ao recurso. Não há alguma divergência. Nesse caso, o Eduardo Glauber participa, não é isso? Sem divergências, senhor presidente. Ok. Na sequência, O agravo do instrumento 080-6530, doutor Júlio Solano Vale Henrique Godeiro. Esse processo não está em mesa. É o 126. Está nessa pauta. Ficará para a próxima sessão. O seguinte, o 127, agravo do instrumento também da minha relatoria, o 080-8703. A suspeição firmada pelo desembargador João Rebouças. Doutora Maria Isabel Costa Fernandes Rego, se encontra? Parece que não. O voto é pelo desprovimento do recurso. Sem divergência. Eduardo Glauber. Sem divergência, Eduardo. Já registrei o meu voto no sistema. Ok. O 133, apelação cível. No caso aqui é um agravo interno. Isso. Portanto, não cabe sustentação. Passamos para o 129 da minha relatoria, agravo de instrumento 081-172, doutor Renato Moraes Guerra. Esse aqui já houve sustentação oral, né? No caso, há impedimentos do João Rebouças, não é isso, Luciana? Isso, desembargador, esse é o que precisa de doutor Ricardo. Perfeito. Vamos aguardar, doutor Ricardo, está em sessão, né, na turma dele. Isso. 150 é da relatoria. Eu não sei se tem mais algum. Porque o desembargador Glauber aqui, ele substitui a desembargadora Neise, não é isso? Isso. Ok. Vamos seguir na... O 150... Da relatoria do desembargador Amilcar Maia, grave instrumento 081-2824, doutor Flauber Peixoto. Encontra presente? Pediu vista a doutora Neise. Isso, desembargador. Isso é aquela questão da universidade, da transferência, isso. Desembargador. Sim, perfeito. Vista a doutora Neise, o doutor João Rebouças declarou aguardar o voto vista. Vamos aguardar, então, retorno, doutora Neise. Na sequência, do doutor João Rebouças, 136, apelação civil 011-4319, doutor Evan Carlos Fernandes de Araújo. Está aí mesmo, senhor presidente. Doutor Evans. Doutor Evans não se encontra presente. Então, seguimos, então... De qualquer forma, o embargador João está desprovendo o recurso, não é isso? Isso. 151, apelação civil 080-1040, do embargador Amilcar Maia. Doutora Débora Marcelo Alexandre, pela parte apelante. Doutora Débora, não se encontra. O processo está em mesa. Em mesa. Senhor presidente. Vossa Excelência vota pelo desprovimento do recurso. Excelência. Aqui tem até uma situação que eu esperava que a doutora estivesse presente para fazer sua sustentação oral. Um caso que tem trazido algumas dúvidas, apesar de já ter vários precedentes.
Essa questão desse Serasa Limpa Nome. Eu, nos dias para cá, me veio suscitando algumas dúvidas a respeito da real intenção dessa movimentação por parte do Serasa. E entrando no site do Serasa, até mesmo foi por curiosidade de pesquisar o meu CPF, se os senhores entrarem, os senhores verão que no site do Serasa tem essa parte, quite suas dívidas. E aí vem o rol empresas parceiras. Praticamente todas as grandes empresas do país são parceiras dessa atividade. Todas as financeiras, bancos, as grandes lojas do e-commerce, lojas de geral, como de departamentos. Eu tinha pelo menos mais de uma centena de lojas parceiras nisso. Eu fiquei imaginando, eu digo, agora, se essas lojas todas são parceiras, digamos, entre aspas, desse banco Serasa Limpa Nome, significa que elas mesmo estão mandando e têm acesso a esses dados. E você pode digitar o seu CPF, criar uma senha e entrar lá e consultar seu CPF. E a maioria desses processos que estão chegando para a gente estão entrando nesses bancos de dados com dívidas prescritas. E eu... ultimamente me veio suscitar uma dúvida se isso não seria uma forma indireta de uma negativação, inclusive negativação mais grave, negativação por dívidas que não podem mais ser cobradas, dívidas que prescreveram. Se os senhores tiverem a curiosidade de olhar isso no site do Serasa, verão a infinidade de empresas que são parceiras dessa situação. Eu pergunto, qual é a razão de você incluir uma dívida prescrita numa situação para o cara renegociar? Porque aquela dívida não existe, ele não pode mais cobrar essa dívida. Então, a forma de constrangimento, de forçar o indivíduo a quitar, geralmente, dívidas muito pequenas, que a empresa acaba não indo atrás por cobrar judicialmente, ou então mandar sua carta, ou por vários outros motivos. Eu ainda não peguei, certo, nenhuma alegação de que as dívidas inexistentes que foram escritas no Serasa. Aliás, nesse cadastro de Serasa Limpa Nome. Mas o que a gente tem pegado aqui é que todas as dívidas que são cobradas, então são inseridas nesse sistema, são dívidas que já prescreveram. E eu comecei a imaginar se isso seria correto, essa forma de coação do indivíduo, porque é um banco que de dados que todas essas empresas, todos, inclusive qualquer pessoa pode entrar com seu CPF e consultar lá, vai estar lá nessa situação. Aí isso vai ficar ad perpetuum, esse seu nome, essa sua dívida inscrita nessa situação. Se ele não quitar ou não entrar na justiça, você vai ficar para o resto da vida nesse sistema do Serasa, para Serasa Limpa Nome. Eu comecei a imaginar se isso não seria, na realidade, uma sabedoria, por assim dizer, do sistema Serasa. Encontraram, tiveram essa ideia e assim estão procedendo. Eu vou retirar de mesa esse processo, senhor presidente, não está em mesa. Okay. Não está em mesa. E colocarei na próxima sessão por videoconferência. Para a gente. Foi bom, interessante. Avaliar essa situação. É no mínimo curioso, né? Essa situação é no mínimo curiosa. De fato, quer dizer, há uma lista paralela, né? Que é de dívidas prescritas que estão lá, né? Aguardando, quem sabe, a iniciativa da parte pela via judicial para poder. Enfim, realmente merece uma reflexão esse tema, Adolfo. A excelência age muito bem. Então, 136, não mesa, não é isso? Foi esse? 151. O 151. É. O 152, também na relatoria do Badu Amilca. Relação civil 40-2020. Doutor Rodrigo Dutra, de Castro Gilberto. Doutor Rodrigo, se encontra presente. Fala pela parte apelada. Esse eu não vi aqui na relação. Posso estar enganado. Relação civil, ação ordinária. É o 152.
Isso. Esse número que eu tô... é o 080-2414. É. Está em mesa o processo. Mesa. Vossa Excelência está dando provimento parcial ao recurso. Exatamente, senhor presidente. Sem destaque. Pois não, tem a palavra, senhor presidente. Não, é só porque é uma questão de indenização, porque foi comprado um lote, um imóvel, para o qual a licença ambiental já havia vencido. E, no caso, está se requerindo o ressarcimento que o negócio já é desfeito e a devolução dos valores que foram deferidos, já inclusive reconhecendo danos morais. Estamos mantendo, conhecendo e em parte provido, senhor presidente. Tem divergência? O 148 também da relatoria esbadora Milka, grave do instrumento 080-6676. Doutor Cristiano Mendonça da Silva e doutor Vinícius Leite de Castro Medeiros. Presente, excelência. Presente. Doutor Vinícius. Isso. Excelência, fala pelos agravantes. Isso. O Eduardo Luiz, Joaci e José Edson. Pois não. Badura, em mesa o processo, Badura Milka. Está em mesa, senhor presidente. O Vinícius tem a palavra por até 15 minutos regimentais. Perfeito, excelência. Bom dia. Cumprimento os eminentes desembargadores que compõem esta Câmara Civil, na pessoa do ilustre presidente desembargador e demais desembargadores, colegas, advogados e servidores. Presente agravo, excelência, o objetivo é a redação de uma decisão liminar de reintegração de postos concedida aos agravados pelos juízes do piso. Então, de início, é importante frisar que a posse exercida pelos agravantes no lote do loteamento Parque das Árvores, ela é exercida há mais de um ano e dia, ou seja, uma posse velha, razão essa pela qual não poderia ter sido concedida essa medida liminar, uma das razões. E outra extrema importância discutirmos aqui e destacar é com respeito à área total da quadra 5, onde constam lá os três lotes em que um deles é objeto dessa reintegração. Excelências, a quadra 5 ela possui três lotes, sendo eles o lote 1, o lote 2 e o lote 3. Esse lote 3 é a discussão do presente agravo, que é de propriedade dos agravados. O referido lote ele possui uma área registrada junto à Prefeitura Municipal de Parnamirim de 4 mil metros quadrados. Porém, foi apostada uma certidão por parte dos agravados demonstrando que esse lote teria uma suposta área de 6 mil metros, levando por base um levantamento topográfico particular. Só que, em momento algum, foi demonstrado aos autos como se deu esse acréscimo de área. Foi acostado, ao presente agravo, também nos autos principais, a planta topográfica original da Prefeitura Municipal, onde demonstrava que o lote 1 possuía 6 mil metros e o lote 2 e lote 3, 4 mil. E uma certidão também do cartório de Parnamirim demonstrando que os lotes possuíam, o lote 2 e o lote 3, que é onde há essa divergência, possuíam 4 mil metros. Ou seja, a área supostamente invadida, alegada pelos agravados, não pertence a eles, porque o lote deles possui tão somente 4 mil metros quadrados e não 6 mil metros quadrados, dando essa divergência de 2 mil metros. Admitir que o lote 3, pertencente aos agravados, possui uma área de 6 mil metros, implicaria necessariamente em uma redução de 2 mil metros quadrados na área total da quadra, reduzindo a área do lote 2, este que é de posse dos agravantes, ou no lote 1, que seriam de terceiros interessados, afrontando as informações contidas na planta topográfica original, bem como nos registros cartoriais dos mesmos, não podendo os dois erros produzirem um acerto. Certo é que, com máxima vênia, as provas apresentadas pelos agravantes são dotadas de valor probante suficiente para a reversão da medida liminar, vez que trazem aos processos documentos idôneos e de forma cabal corroboram a tese contida na peça defensiva, razão pela qual pugna-se, portanto, pelo provimento do presente agravo. Satisfeito, excelência. Pois não, excelência. Muito obrigado.
Vereador Amilcar, com a palavra. Senhor presidente, nós estamos encaminhando pela manutenção da decisão, não provendo recurso, tendo em vista que a questão processual nessa circunstância ela está na fase inicial. E tendo em vista que a situação que refere-se à questão de posse, limites de áreas de terreno, de áreas imobiliárias, se faz necessário que nós tenhamos uma apuração mais detalhada e preservando a situação que se encontra atualmente e fazendo uma melhor colheita para que tenha condições de o juiz decidir de forma mais apurada. Então, eu estou desprovendo o recurso, senhor presidente. Com a devida vênia ao nobre advogado. Pois não, excelência. Não há divergência. Proclamo, então, desprovido o recurso à unanimidade de votos. Obrigado. 137 da Relatoria de Bardo João Rebouças, apelação civil 082, 1647. Doutor Matheus Macedo Góes. Fala pela parte apelante. Se conta presente. Doutor Matheus. Se encontra. Vereador João, caminho o voto pelo desprovimento do recurso. Não há divergência. Proclamado nos termos do voto do relator. O 128 da minha relatoria, agravo de instrumento 081-0228, Dr. Daniel Rodrigues Rivas de Melo, fala pela parte agravante. Dr. Daniel, se encontra presente? Dr. Daniel não se encontra. O voto é pelo provimento do recurso. A matéria trata só apenas de negativa de gratuidade judiciária. Estou dando provimento ao recurso. Não há destaque. Proclamado, provido o recurso à unanimidade dos termos do voto do relator. 134 da Relatoria do Bardo João Rebouças, agravo de instrumento 080-0348. Doutor Anderson Carvalho de Siqueira, fala pela parte agravante. Conta presente. Doutor Anderson, ausente, do Bardo João, vota pelo provimento do recurso, não é isso, Bardo? Isso aí, mesa, eu estou dando provimento ao agravo na esteira dos precedentes e o doutor Anderson falaria pelo agravante. Ok, sem destaque, provido o recurso à unanimidade. 135, do relatorismo Bardo João Rebouças. Também, agravo de instrumento 081-2672, doutor Edmilson Fernandes de Holanda Neto. Onde é presente, doutor Edmilson? Sim, excelência, me encontro presente. Okay, bom dia, doutor Edmilson. Vossa excelência fala pela parte agravante. Isso, João Paulo. Você é assim mesmo, doutor João? É em meio, senhor presidente. O advogado tem a palavra por até 15 minutos regimentais. Bom dia, excelentíssimo desembargador João Rebouças, relator do presente recurso, demais vogais componentes dessa Câmara Recursal, da Terceira Câmara Cível, colegas advogados aqui presentes e servidores. Bem, excelências, o cerne da questão é quanto à validade da notificação extrajudicial da ação de busca e apreensão. E essa Câmara Cível já teve a oportunidade de analisar agravo de instrumento com essa notificação inválida e de forma unânime conheceram e deram provimento ao agravo de instrumento, determinando a extinção do feito sem resolução do mérito. São os acordos 081-28-29-16-2021 e o acordo 081-18-77-37-2021. Do mesmo modo, do entendimento dessa notificação inválida na ação de busca e apreensão, é o entendimento da segunda Câmara Cível, nos acordos 081-2802-33-2021, 081-0540-13, 080-4570-32-2021. Portanto, para o presente caso, existem precedentes desta Corte de Justiça. Nobre relator e vogais, a notificação extrajudicial é inválida, pois a notificação juntada aos autos faz referência ao número de contrato divergente da cédula de crédito bancário, constando na notificação número 2003-377-6442, ao passo que o contrato juntado tem número 477-323-693. E existe também a divergência quanto à data de pagamento das parcelas,
No contrato, a data informada é dia 12, na notificação extrajudicial é dia 17. A respeito da importância da notificação extrajudicial, o ministro do STJ, Luiz Felipe Salomão, já destacou que a repercussão da notificação é tamanha que qualquer vício em seu conteúdo é hábil a tornar nulos seus efeitos, principalmente quando se trata de erro crasso. Portanto, excelências, diante de tais apresentações, existe a probabilidade do provimento do recurso, pois existe a fumaça do bom direito, e existe o perigo de dano irreparável. Portanto, pede o conhecimento e o provimento do recurso. É o que pede, excelências. Obrigado pela oportunidade. Obrigado, doutor Edmilson. Com a palavra, o relator. Senhor presidente, presidente recurso, ele tem algumas peculiaridades que eu digo aqui que trata-se de busca e apreensão com a concessão de medida liminar, que é disciplinada pelo Decreto-Lei 911 de 69, alterado pela Lei número 10.981/2004, em face de contrato de financiamento celebrado, né, tem o credor à sua disposição de busca e apreensão, matéria conhecida aqui da Corte, diz que a posse plena e exclusiva do bem do patrimônio do credor somente após 5 dias da execução da medida liminar de busca e apreensão. Digo que ficou consignada na decisão agravada, abro aspas, no caso em exame, a parte autora juntou aos autos contrato que contém cláusula de alienação fiduciária e a carta de notificação enviada por via postal com aviso de recebimento para o endereço da parte devedora indicado no contrato, razões pelas quais reputo comprovada a alienação fiduciária e a mora da parte ré. De fato, não há reparos a fazer na decisão agravada, porque, de acordo com a Lei 10.931/2004 e o Decreto 911/69, transcrevo aí mencionado dispositivo e trago também aí a colação, o recurso especial 14.18.593 de Minas Gerais, da relatoria do ministro Salomão, Luiz Felipe Salomão, e orienta nesse sentido. E trago precedentes ainda da nossa corte, da relatoria do juiz convocado Eduardo Pinheiro e do desembargador Cláudio Santos. Eu estou, senhor presidente, na esteira dos precedentes, conhecendo e negando provimento e julgando prejudicado o agravo interno, como eu estou votando, senhor presidente. Ok. Há algum destaque, alguma divergência? Sem divergência, proclamo, nos termos do voto do relator, desprovido o recurso. Esse aspecto da notificação, há algumas decisões, tanto nossa como do superior, que não enviou para o endereço. Quem tem que receber é o próprio devedor. Mas isso tudo já está superado pela jurisprudência com relação a essas peculiaridades. Pois não, excelência. O 14 da minha relatoria não se encontra em mesa. Apelação 081-3486. O 107, agravo de instrumento 081-2631, da relatoria de Badura Mil. Estou eu, do José Pinheiro. Se encontra presente? De qualquer forma, senhor presidente, aqui é um agravo interno, que aí não cabe sustentação. Pois não, excelência, não tem essa anotação aqui. Ok, agravo interno. Tem agravo de instrumento, né? Exatamente, agravo interno e agravo de instrumento que nós já estamos desprovendo. Ficou conhecido e não provido. Sem destaque. 105, agravo de instrumento. Também da relatoria esmagadora Milcas, agravo 081-1975. Doutora Lohane. Se encontra presente? Eu acho que a doutora Lohane estava presente no início da sessão. Ah, ela está presente, mas é só para. Ela fala pela parte agravante. Agravante. E nós estamos conhecendo e provendo recurso. Perfeito. Não cabe sustentação oral, é mais para acompanhar mesmo. Obrigada, excelências. Ok, doutora, provido o recurso à unanimidade. 65, apelação civil 085-5922, relatoria do embargador João Rebouças. Doutor Marlon Gonçalves Sanches.
O Marlon, o Marlon. Não se encontra presente. Vereador João, Vossa Excelência está dando provimento parcial ao recurso. Provimento parcial, senhor presidente, deixe os precedentes. Ok, não há destaque. Na sequência, também, desembargador João Rebouça, apelação 45, desembargador. Apelação civil 01-01234. A emenda, senhor presidente. 34. Doutor Gilvan Melo Souza. Doutor Gilvan. Não se encontra. O relator está dando, desprovendo o recurso. Isso. Algum destaque? Nenhum. Ainda, desembargador João Rebouça, 59 da pauta, apelação civil 080-8400. Doutora Maria Emília Gonçalves. 59 Maria Emília. Sim. Processo em mesa, toda Maria Emília não se encontra, desembargador João. É o 59,60, senhor presidente, tem a mesma, matéria. Estamos julgando. A mesma advogada, né? Isso. Senhor presidente. Oi, não, desembargador João. Oi, desembargador Glauber. O processo do desembargador João, eu estou registrando meu voto aqui, acompanhando em todos, à exceção do 32, senhor presidente. Eu tenho um destaque aqui com relação a um procedimento cirúrgico que foi negado pelo plano, e a parte buscou a prestação jurisdicional, que foi negada na primeira instância, e aí ela agravou aqui, e é um procedimento que diz respeito a uma cirurgia bucomaxilar. E o plano nega, dizendo que, dando um outro caminho diferente daquele que foi orientado pelo profissional competente que acompanhava o paciente. O desembargador João, ele nega provimento ao agravo, dizendo que na prescrição não há a urgência e, por conta disso, não resta demonstrado a necessidade imediata da realização do procedimento. E eu tive a curiosidade de ver aqui na requisição, no prontuário lá, o paciente é diabético, tem esse histórico que o profissional entende, embora não tenha utilizado o termo da urgência, ele diz, se extrai do contexto, de que o procedimento é necessário e que, de fato, tem a urgência. Né? Então, pedindo vênia aí ao relator, desembargador João, o meu voto, eu estou terminando de registrar aqui no sistema, aqui, senhor presidente, é pelo provimento do agravo. Pedindo vênia aí ao desembargador. Isso, não, só para aquele esclarecimento, desembargador Globo, aqui, tratando-se dessa osteoplastia mandibular, a pessoa já nasce com ela. Então, não há urgência. Você nasce com, vou usar um termo aqui popular, com o queixo maior, e depois de 20 anos quer tirar. Aí diz que tem urgência. Não há urgência. Que perigo da demora não existe. E o procedimento lá do plano, ele não, é como se não negasse. Ele dá um outro caminho. Então, isso. Assim, eu compreendo que... É porque nós estamos em sede de agravo. Sede de agravo tem dois requisitos. É a fumaça do bom direito e o perigo da demora. E o perigo da demora que não existe. Se a pessoa nasceu com isso... Mas eu entendo a posição de Vossa Excelência. Eu estou mantendo os precedentes da Câmara. Há muitas doenças de Barulho João que vêm congênita, né? E aí há necessidade, no decorrer da vida, de se corrigir. Eu entendo isso. Que a oportunidade, quando se contrata um plano de saúde, se cria uma expectativa de que haja a contraprestação ali, a prestação do serviço. Eu remunero para que, havendo a necessidade, é reconhecida pelo médico, pelo dentista lá que compõe, que a estrutura que me é dada a disponível,
O plano ele não tem a autoridade de me dizer outro caminho que não aquele que foi sugerido por quem acompanha o paciente. Mas, Não, obviamente, claro. essa é a divergência e é o interessante do direito, não é isso? É isso. Sem E, assim, dúvida, sem dúvida. eu não vislumbrei, não visualizei, pode ser que o desembargador próprio tenha visto essa a expressa declaração de urgência, a não ser que Não, pode não, ser não que há. eu fique Não há julgando o conjunto expressa da obra. declaração. Há um contexto. Ele disse que o paciente é diabético e tal. Bem, enfim. Não, tudo bem. Ok. Existe aí Tudo essa divergência única. bem. E nos demais, eu estou aqui acompanhando o desembargador João. Então, o 59 e o 60, proclamo nos termos do relator, provido parcialmente o recurso, não é isso? Esse é o Isso. 34, desembargador Glauber. 32. 32, né? Ok. Então, já há o destaque, no caso, originariamente a turma é desembargador Amilca, né? Desembargador João, desembargador Amilca e doutora Neise. Desembargador Amilca acompanha o relator. Não é isso? E Inclusive, desembargador Mauri, presidente, eu tive a curiosidade de buscar aqui os precedentes da Câmara. Tem uma relatoria de Vossa Excelência que não foi negado na origem. É o agravo 80.2108, dígito 68, ano 2022. E que o plano tão somente negou alguns. Deixe-me ver aqui, alguns equipamentos que seriam necessários à realização do procedimento. E aí, a Câmara aqui, ela manteve a decisão à unanimidade. é porque nesses casos depende da peculiaridade de cada um, não é? Isso, claro. O que se discute essencialmente é a questão da urgência que tem que vir demonstrada de logo. Esse é um dos aspectos principais, não é? E que autorizam a concessão da medida sem querer ser repetitivo, para medida de urgência. Não é a medida liminar. Então, é evidente que, em alguns casos, nós temos sim deferido, reconhecido a necessidade do internamento, a necessidade da realização do procedimento cirúrgico, enfim, de acordo com a peculiaridade do caso específico. Nesse caso, eu tenho que votar, né, porque aí é agravo, né, não é mérito, né? Então, É agravo. ok. Então, presidente, Então, só para, proclamo. sem querer polemizar, só para, Mas é porque bom, a discussão é sempre é isso, boa. interessante. A Procuradoria de Justiça, no seu parecer, diz com muita propriedade: os documentos médicos acochados aos autos não evidenciam a urgente necessidade para a realização do procedimento. Entendeu? Que também Perfeito. foi com base nisso que nós mantemos. Só para, sem querer polemizar, e é um entendimento mais global que a gente respeita, e é muito interessante também, uma matéria acessível. A gente Sem dúvida. reconhece isso, né? E quando É eu bom. também tenho essa preocupação. Perfeito. Então, proclamo por maioria, não é? Vencido o desembargador Glauber. No caso da provimento, não é isso? Isso. Isso. E desprovido o recurso por maioria, vencido o desembargador Glauber, que lhe dava provimento. Me parece que esgotamos, não é isso, Luciana? Isso, desbarrador. Senhor presidente, Foi não, Badomil. temos um processo que estava pendente de julgamento, é o 149, que é da minha relatoria. Esse processo, ele já foi registrado sustentação oral e já foi registrado também, inclusive foi convocado o desembargador Ibanez. Eu tinha votado no sentido, sim, Vossa Excelência tinha divergido da minha posição inicial. Ibanez me acompanhou na ocasião, eu pedi os autos que retornassem para analisar as razões da divergência de Vossa Excelência pontificada. Isso trata-se de uma realização daquela cirurgia pós-bariátrica. Sim. E Vossa Excelência, eu concedia a intervenção cirúrgica,
E, no caso, Vossa Excelência divergia a respeito dessa situação, alegando que, sustentando que não havia a alegada urgência nesse caso. Após analisar detalhadamente, senhor presidente, eu vou reafirmar minha posição, tendo em conta duas situações que eu gostaria apenas de destacar. Essa pessoa tinha um IMC corporal inicial de 39 quilogramas por metro. E, atualmente, após a cirurgia, ela foi reduzida para um IMC de 21,9. Isso significou uma perda de mais de 40 quilos de massa corporal. Seria quase como se ela perdesse 70% do meu peso que eu tenho hoje. Então, eu achei uma perda de massa significativa, com todo aquele resultado referente do excesso de tecido epitelial, a necessidade de dificuldade de higienização. Isso pode trazer várias circunstâncias e vários problemas, se não for feita a higienização de forma correta. Ademais, senhor presidente, estive consultando a jurisprudência dos nossos tribunais, em sua maioria, no sentido de que essa cirurgia, digamos assim, posterior para a correção de excesso de pele, ela seria uma consequência natural da cirurgia de redução bariátrica, principalmente quando se há uma perda significativa de massa corporal já registrada, o que foi o caso dos presentes autos, que houve uma perda razoável, além do que vê-se que no índice corporal dela de perda, ela não é uma pessoa muito alta. Ela reduziu de 39 para 21. Ela teve uma perda de quase 50%, digamos assim, de massa corporal. Ficou acima dos 45. Isso é uma quantia significativa e me parece que, tendo em vista as questões que trazem decorrentes dessa perda do excesso de pele que se permanece, a urgência me parece necessária. Razão pela qual, com todas as vênias, a experiência de Vossa Excelência e a sua análise criteriosa que se sempre faz das questões que são trazidas, eu vou permanecer no meu posicionamento inicial. Inclusive, o desembargador Ibanez registrou na ocasião, quando ele acompanhou, ele disse que se eu mantivesse a minha posição, não precisaria mais convocar ele, a não ser que houvesse uma mudança do meu voto inicial. E, nesse caso, como eu estou mantendo a decisão, eu acho que nós podemos proclamar por maioria o resultado, senhor presidente. Perfeito, senhor meu. Sem dúvida, Vossa Excelência também traz algumas ponderações de extrema relevância para que se continue, pelo menos da minha parte, refletindo sobre esse tema. Posso assegurar a Vossa Excelência que vou, a partir agora dessa nova visão da Câmara, nesses casos, que não são poucos, né, de cirurgia bariátrica, né, do pós-bariátrica, para refletir sobre esse tema. E agora, já que me parece já um norte a ser seguido, ainda que por maioria, e eu sempre, não só em razão dos fundamentos dos votos de Vossa Excelência, mas também em homenagem ao princípio da colegialidade, a minha tendência é sempre de acompanhar, quer dizer, em processos novos, a orientação da Corte. Vou manter, no entanto, nesse momento, né, um compromisso, naturalmente, de fazer uma reflexão mais aprofundada a partir dos bons argumentos trazidos por Vossa Excelência e jurídicos argumentos. Na verdade, nós passamos essa questão da urgência, ela teve uma... Nós tivemos que enfrentá-la em determinado momento, em face dessa pandemia, com um olhar um pouco diferente, porque levamos em consideração aquele momento em que se encontravam os hospitais com um volume exacerbado de internamento,
em decorrência da Covid, e que terminamos por caminhar no sentido de fazer quase que uma escolha de Sofia. Então, diante das urgências comprovadamente, notoriamente existentes, induzidas pelas questões, pelos pacientes acometidos pela pandemia, os hospitais ficaram assoberbados. Nós, então, começamos a refletir sobre e fazer quase que uma seleção em relação ao que era mais urgente ou menos urgente, né? Então, essas cirurgias desses jaez ficaram, ainda que, como disse Vossa Excelência, merecem, sim, um tratamento mais imediato, né? Até mesmo porque elas já são consequência de uma primeira cirurgia, né? E pode, naturalmente, trazer algumas sequelas, se não for reparado, né, a tempo e modo, mas esse aspecto influenciou muito nos nossos entendimentos. Quer dizer, então vamos escolher aqui, vamos optar e deixar que os hospitais se dediquem mais à questão das urgências da decorrência da Covid do que outras menos urgentes. Isso, naturalmente, não quer dizer que esses casos também possam ser encarados com medidas que precisam de um enfrentamento mais urgente. Então, Vossa Excelência colocou muito bem, eu vou refletir sobre o tema, né, para que nós possamos, então, caminhar. Eu não discordaria de Vossa Excelência noutra situação. Isso. Acontece que o que é que nós... Eu tenho dois casos, eu tenho esse outro caso que eu tinha deferido a liminar. E fui, com as colocações de Vossa Excelência, eu fui rever direitinho o que constava nos autos e aí destaquei no meu voto. O problema é porque aqui a redução de massa corporal foi muito significativa. Perfeito. Ela perdeu quase 50%. Foi exatamente 44% do índice de massa corporal. É uma perda muito significativa e isso deve ter resultado em aquela excesso de pele tecido epitelial muito grande, com todos esses riscos que disso decorre. E por causa disso é que eu estou reconhecendo que a necessidade dessa urgência, porque existem casos realmente de pessoas que muitas vezes perdem um 20% de massa corporal e já querem fazer uma cirurgia com fins praticamente estéticos. Mas, nesse caso, considerando o que ela perdeu, eu acho que já não é estético, mas sim uma necessidade médica para prevenir doenças mais graves no futuro. Sim. Por isso que estou mantendo a posição. Proclamo, então. Então, no caso, fica proclamado por maioria, né? Fico vencido. Ok, Luciana, pode fazer a votação. É o 149, não é isso? Sim. Isso, Eduardo. Doutor Judson, falando, o 126 ele é da sua relatoria, ele foi retirado de pauta, né? Foi. Tá ok. Retirado de mesa, ele continua na pauta, será julgado na próxima sessão virtual. Para presenciar. Obrigado. Então, não há mais processos para julgamento em sustentação oral. Na ordem administrativa. Eu demoro então de doutor Ricardo, mas ele não chegou ainda, né? Ele está em sessão. Ainda tem 11 sustentações lá, desembargador. Né? 11? 11. Ainda faltam 11. Fica para a próxima. Isso. Tá bom. Na ordem administrativa, apenas dizer o prazer de retornar após breve período de férias, né? O convívio com Vossas Excelências é sempre uma alegria e... renovar as boas-vindas ao nosso querido colega e amigo Eduardo Glauber, que ilustra hoje a nossa Câmara, né, com a sua presença. Obrigado. Muito nos honra, Eduardo. Seja sempre bem-vindo, agradeço a presença e a boa participação de Vossa Excelência na nossa corte. Cumprimento mais uma vez a doutora Carla, é sempre bom revê-la, os colegas, enfim... Algum desembargador João, alguma coisa, alguma proposição na administrativa? Presidente, não, só realmente dizer da minha alegria em Vossa Excelência está retornando aqui ao nosso convívio e à presidência da Câmara, o desembargador Glauber, que veio também aqui a brilhantar
o nosso trabalho. Seja sempre bem-vindo, desembargador Glauber. Obrigado, desembargador João. Desembargadora Milka. Senhor presidente, não é uma proposição a fazer, mas apenas uma observação. Que eu tenho visto, até foi numa outra convocação, acho que foi lá da segunda, e também de ausências que já temos feito anteriormente. Eu acho, apesar de todo o prazer que eu tenho na ver o desembargador Glauber, acho que talvez não tivesse necessidade da convocação dele para esse processo da desembargadora Neise, porque aqui na turma, quando a gente tem um impedimento de um colega ou uma suspeição, o outro que não faz parte da turma julgadora já é convocado automaticamente. Então, como nós somos quatro e com três nós julgaríamos todos os processos, é como se a doutora Neise, ela estivesse ausente, isso poderia ocorrer até com o desembargador Rebouças ou com Vossa Excelência, uma ausência momentânea ou antecipada da sessão, os processos que não fossem de vossa relatoria, mas que precisasse da sua participação como vogal, entendo que poderia continuar o julgamento, pois haveria número suficiente para tal, porque aquela substituição da convocação seria automática. Não vejo essa necessidade de chamar o substituto que está ali responsável pelo gabinete do desembargador afastado ou de férias, pois ele está ali para as questões, digamos assim, de urgência, a não ser quando é um afastamento mais longo, que aí ele pode pautar processos e poderá participar eventualmente das sessões. Mas nesses afastamentos mais curtos, se não houver necessidade, acho que poderia até ser feito só com os três membros restantes. Até porque quando Luciana informou que a doutora Neise estaria de férias, os processos da pauta virtual dela ainda estavam ausentes de votos, os referentes à Vossa Excelência, que originalmente eu não voto, eu examinei os processos, inclusive fiz constar já os meus votos também nesses processos da pauta virtual. E, assim, acho que talvez por um curto período, eu não digo assim, um afastamento de um mês, de alguma coisa, mas durante curtos períodos eu acho que poderia ser feito sem a necessidade de convocação do substituto eventual que está no lugar do colega afastado. É só essa ponderação que eu faria. Pois não. Vamos refletir sobre isso. No caso é porque havia essas sustentações, né? E talvez não fosse conveniente prorrogar por mais 15 dias, enfim. Mas, exatamente, de fato, com quatro, talvez dê para se acomodar, a não ser naqueles casos em que haja um ou outro impedimento e que a Câmara fique dependendo de mais um. Né? Como nos casos aqui, que havia a ausência da doutora Neise, e o impedimento do João, né? A suspensão do embargador João, né? Aí necessita mesmo. Pois não. Então, não havendo mais nada, eu quero, inclusive, registrar aqui o esforço do embargador Amilca, né? Que está contentado e acometido de, ainda que em boa situação, né? Mas, mesmo assim, participou da nossa sessão, né? Que poderia até pedir algum afastamento, alguma licença médica, mas está aí à frente da batalha, não é? Cumprindo o seu dever. Isso é salutar e é bom que seja reconhecido, Maduro. E fui contagiado por uma pessoa que estava totalmente vacinada, com a carteirinha em dia, me contaminou. Aí, que essa situação desse passaporte vacinal não serve de nada. Porque ele teve... E outra coisa, ele está doente e teve pior do que eu. Que eu também estou vacinado. Né? Eu estou vacinado, ele também estava vacinado. Nós dois pegamos, ele com tudo completinho, como diz, a carteirinha cheia, e não só contraiu, como também transmitiu. É isso. É quando isso que ninguém sabe como é que isso vai, quando é que isso vai parar. Então, bom dia a todos. Vossa Excelência, só agradecer aí a receptividade da Câmara, desejar
Recuperação plena, desembargador Amilca aí, agradecer o desembargador João, Vossa Excelência, doutora Carla Amico e a pessoal de apoio, e dizer que mais um aprendizado, né? Participar aqui com esta Câmara, que é a, sem desmerecer as demais, é que tem o de melhor aqui do nosso tribunal, a experiência, né, do nosso decano. Obrigado. Então, um abraço forte, saúde, amigo. Também ela melhorou você, ainda amigo. Mais hoje, obrigado. Isso, hoje foi reforçado. Um abraço a todos. Abraço. Paz e saúde para todos. Paz e saúde para todos.